Você já ouviu falar do termo limpeza pré-mudança? É muito comum falarmos de limpeza diária ou limpeza pós-obra, mas acabamos esquecendo da importância da limpeza pré-mudança. Ela é extremamente importante para aqueles que estão de mudança para um imóvel que não é novo, pois não sabemos como era o convívio ou costume de limpeza do morador anterior, ou quanto tempo o imóvel ficou fechado. Essa limpeza tem um papel fundamental na higienização de casas e apartamentos, que vão ser preparados para receber novos hóspedes e mobílias. Quando feita de maneira correta, o ambiente fica livre de diferentes tipos de vírus, fungos e bactérias que se acumulam e proliferam de acordo com o passar do tempo. As sujeiras acumuladas podem prejudicar os acabamentos e até mesmo as estruturas da moradia, assim como também pode provocar doenças respiratórias nos novos moradores. Para facilitar esse trabalho, a Bellinzone desenvolveu o Protect Ultra 4D Quaternário de Amônia, produto desinfetante poderoso à base de quaternário de amônia, para desinfecção de qualquer superfície lavável. Pode ser usado em equipamentos e utensílios de modo geral. Pode ser usado tanto em residências quanto em clínicas odontológicas, de estética, escritórios, elevadores, consultórios médicos e outros locais que precisem de uma desinfecção eficiente contra vírus, germes, fungos e bactérias resistentes. Conheça mais sobre esse produto em nosso site www.bellinzone.net. Não improvise, use Bellinzone.